Fala, amigos do YouTube, tudo bem? JS Motos com mais um vídeo no canal. Galera, antes de começar o vídeo, eu queria pedir a vocês que se inscrevam no canal aí. Você que ainda não é inscrito, deixe seu like, ative o sininho aí para receber todos os vídeos que eu for postando. Isso é muito importante para o nosso canal crescer. Dê essa força aí pra gente. Vamos lá para o vídeo. Olha aí, essa popzinha aqui estava com um barulho no cabeçote. Só que não é um barulho de válvula. Ela está escapando ar pela junta do cabeçote. Eu vou desmontar o motor aqui e vou mostrar para vocês o que é que está acontecendo. Não dá para me filmar eu fazendo um serviço, mas eu vou dar uma pausa aqui no vídeo, vou desmontar e vou mostrar para vocês o que é que acontece. Aquele barulhinho chato escapando ar. Pronto, galera, já estamos de volta aqui. Desculpe que vai passando um carro aqui na frente da oficina. Galera, o cliente chegou aqui com essa moto reclamando de um barulhozinho que estava fazendo no cabeçote. Eu desmontei o cabeçote e constatei que esse motor, o cliente disse que eu já tinha feito algumas vezes, uma vez, né? E aí eu constatei aqui que o cara montou o cabeçote com a mesma junta. Não sei se vocês dá para perceber aqui, ó. Aqui tem um anelzinho de vedação e ele tá todo derretido. Outra coisa também, aqui vai um parafuso para apertar o cabeçote. Além dos 4 parafusos aqui, tem esse outro. Esse parafuso aqui ele estava folgado. Não é o parafuso original e ele estava folgado. Então isso também faz com que não fique com o aperto correto e aí causa vazamento. Quero mostrar para vocês também aí como é que está a situação dessa junta. Ele fez o motor e não trocou a junta do cabeçote. Ele colocou a mesma junta original, só que ela está estragada. Eu vou dar fazer uma limpeza aqui nessa sede aqui do cabeçote e vou montar de volta. É isso aí, galera, que eu queria mostrar pra vocês. Isso fica a dica: quando fizerem o motor, tem que trocar todas as juntas, junta do cilindro, junta do cabeçote, esse anelzinho que pega aqui, o anel de vedação. Esses itens são muito importantes. Toda vez que for fazer o motor, tem que trocar essa junta. Isso aí só quem sai perdendo é o cliente, porque o serviço, ele vai pagar o serviço 2 vezes. É essa dica que eu queria deixar para vocês. Espero que vocês tenham gostado aí da dica. Você que não é inscrito, se inscreva no canal, deixe seu joinha aí, ative o sininho lá para receber outros vídeos que eu forem postando aqui no canal. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.